É o comunicador Gustavo Reis leva há 14 anos falando sobre animais em meios de comunicação. Diz que de alguma forma, Lolita Ayala lhe passou a estafeta enquanto ao tema porque ela tenia a fundação solo por ajudar, pero em fundo, foi esse profundo carinho por los animales y el desejo de contribuir para melhorar o trato que recebem las mascotas em México, lo que lo embarcou em esta labor. Assim começou em Imarre, ao programa Reporte Mascotas com a firme ideia de criar melhores laços entre humanos e animais, ensinar passo a passo, pouco a pouco, como cuidá-los, como querê-los. As primeiras surpresas que lhe deu foi receber mensagens de pessoas que lhe diziam: graças a tu programa Bajé a mi perrita de la azotia. Com esta consigna recorri a outras televisoras como TV México em si cadena 3. Y Azteca, pero hace 5 años lo invitaron a Capital 21 para hacer cápsulas sobre bienestar animal y al contexto de los cambios a la ley sobre el maltrato a los animales. Desde então, já visto como já é evolucionado todo em torno a este tema. É o ano passado lhe propuseram a ser cidade de animais, donde habla de coisas como uma buena dieta para tus mascotas, todo com a supervisão de veterinários que lo ajudam. Também rei uma secção de manualidades, onde puedes aprender como a ser juguetes para perros e gatos. Isto tem solo um pouco com o que Gustavo busca generar consciência animal. É o programa, que estrena sua segunda temporada por Capital 21, se transmite sábados e domingos às 10 horas em ponto horas mas notícias em MSN, é o famoso Cadanero, é o chefe, sofre ataque em Polanco a se confirma Ana Brenda Contreras sua salida de Televisa.